Galera, olha o tamanho dessa banana que eu vou comer. Ela é muito grande. Olha aqui. É do tamanho da minha cabeça. Agora não é mais tão grande. Mas é gigante. É gigante mesmo. E tá doce. E põe água no prato. Uhum. E tá doce, hein? É que agora tá mole, né? Caraca. Delícia. Muito bom. Fechando o meu jornal. Top. Agora, para sujeira aqui. Pegar aqui. Jogar a banana no lixo. E pronto. Você não vê por quê? O que aconteceu? Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, porque eu ainda tenho que gravar um vídeo pro Léo Aventura nos Jogos, né? Até porque agora eu tenho 2 canais. Então, tchau!